Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E nesse vídeo eu vou tentar não sair do enquadramento, como eu sempre faço na maioria dos vídeos, porque me mandaram lá no Instagram, inbox também, falou: Carol, você sai do enquadramento. É verdade, gente, porque eu fico assim. Aí eu fico um pouquinho nervosa aqui na hora que eu tô gravando o vídeo, mas não vai dar nada não, vai dar tudo certo. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, se inscreva nesse canal, deixa o seu like, me ajuda muito. Meu nome é Carol, aqui eu falo sobre relacionamento, sobre vida com Deus, coisas que Deus transformou na minha vida. E hoje, através dessas transformações, eu ajudo outras pessoas a passarem por isso também. Por isso mesmo, hoje nós vamos falar sobre o que não fazer quando estou afim de alguém. E o próximo vídeo será o que fazer quando estou afim de alguém. Olha só que maravilhoso, que coisa completa. Então, sem mais delongas, vamos começar com a primeira coisa que você não deve fazer quando você está afim de alguém. A primeira coisa que você deve fazer, aliás, antes do primeiro passo mesmo, é pensar: será que realmente eu estou afim de alguém, estou querendo ali dar uns passinhos a mais? Ou será que realmente é só uma admiraçãozinha ali, no fim não é nada demais, é só uma paquera que na verdade não é mesmo? Será realmente que você está afim dessa pessoa? Então essa é a primeira pergunta que eu te faço para você pensar aí. Então, se sua resposta for sim, a primeira coisa que você não deve fazer quando você está afim de alguém é ficar ansiosa ou ficar ansioso. Porque, gente, a ansiedade, um mal terrível que nos corrói, ela o que? Normalmente ela está ligada a uma coisa futura, né? E nós mulheres, nós temos uma coisa assim poderosa nas nossas mãos de antecipar coisas que, né, não estão bem longe do presente, como por exemplo, essa imagina casada ali com alguém. Tem uma prima minha que ela falou assim que ela já sabe o vestido de noiva que ela vai usar no casamento dela e nem namorada ela tem. Então nós mulheres temos um pouquinho dessa capacidade, desse poder, né? De a gente antecipar as coisas. Só que tem que tomar muito cuidado, porque a ansiedade ela faz ver às vezes coisas que não existem. Como por exemplo, achar que o carinho ali tá correspondendo, né? Os nossos olhares, as nossas indiretas, o nosso gostar ali, na verdade ele não tá. E o pior de tudo é você usar, deixar essa ansiedade aflorar no seu coração e ali você já se declarar pro cara, já falando que ama, que ele é o amor da sua vida, que ele é o varão dos seus sonhos, que ele é o Cristo dos seus sonhos, que foi ele que Deus enviou pra você e que você, assim, quer já orar, namorar com ele, faz 3 dias que você conhece ele. É, a ansiedade tem esse poder, por isso mesmo que a gente tem que tomar muito cuidado, gente. Assim, ó, essa é uma dúvida que vocês têm muito a respeito disso, e eu poderia até fazer um vídeo só específico sobre isso, mas eu vou falar aqui um pouquinho rápido pra vocês, que é: Carol, eu sou um menino, eu posso me declarar? Sim, você pode se declarar, querida, linda da minha vida, mas você tem que tomar muito cuidado pra essa declaração não estar mais ligada à ansiedade, a esse desejo de querer se relacionar logo, do que realmente você ter um sentimento maduro dentro do teu coração e uma certeza de que você tem que fazer isso. Então é muito importante que você pare, pense e reflita: será que eu estou pronta realmente para me declarar? Senhor, ore para o Espírito Santo, peça ajuda para o Espírito Santo. Será que eu estou? Será que é o momento de eu falar para o fulano, para o ciclano, que eu estou gostando dele? Será que é o momento certo realmente? Será que isso flui da tua vontade? Será que eu vou ter sabedoria de ouvir um não? Será que eu vou ter sabedoria de ouvir um sim? Então, gente, cuidado, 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 muito cuidado, pra você não colocar as carroças na frente do boi e depois ficar frustrado, depois se machucar porque você não tava esperando ouvir um não, ou porque a tua ansiedade falou mais alto do que realmente a tua maturidade. A segunda coisa que você não deve fazer quando está afim de alguém é ser a chata das mensagens. É aquela: bom dia, boa tarde, boa noite, oi, como você tá bem? Como tá seu periquito, como tá seu cachorro, como tá seu papagaio, sua mãe, sua avó, sua prima, sua bisavó, como que ela tá? E ficar mandando mensagem o dia inteiro para o crush. Gente, meninos gostam, tem meninos que seguem aqui, meninos, falem aí, falem, falem, falem a verdade para as meninas aí. Meninos gostam de espaço, gente. Meninos gostam de espaço, eles não gostam de se sentir pressionados. E quando você enche o WhatsApp dele, o Instagram, o Telegram, sei lá, de mensagens, perguntando, falando com ele o tempo todo, vai parecer que você tá desesperada do que interessada nele, né? Tem uma diferencinha aí. Então cuidado pra você não ser a desesperada. E meninos também,
não sejam chatos, ficam mandando mensagem, sabe? Toda hora ali, toda hora, pra menina enchendo o saco dela ou querendo sair logo, marcar um rolê. Porque, na verdade, isso pode trazer a perspectiva de que você é um pouco possessivo, né? Que você tá com probleminha de né? Querer ali a menina, de querer amarrar logo a menina. Então, gente, faz naturalmente, pelo amor de Deus. Atenção para isso que eu vou te falar. Coloca um quadro, assim, bem na sua frente. Um lugar que você não vai esquecer. Quem não investe no recrutamento vai ter que gastar tempo no treinamento. Você entendeu? Você entendeu essa mensagem? O que ela quer dizer, Carol? Se você não investir na escolha, se você não trabalhar isso dentro de você antes de realmente começar um relacionamento oficialmente com uma pessoa, você vai passar um apertado depois, menina, que eu nem te conto. Não adianta depois querer mudar a pessoa no namoro, principalmente no casamento, porque você não fez uma boa escolha, você não pensou, você não foi sábia em tomar sua decisão, ó, antes. Então, presta atenção no que você tá fazendo aí. E meninos, por favor, não mandem, não fiquem mandando também aquelas frases clichês que as meninas gostam, aqueles memes de tia avó que manda nos grupos da família, sabe? Para as meninas. Não precisa disso, não precisa disso. Seja você, mande coisas engraçadas, tente conquistar assim, com uma coisinha fofinha, uma quima ali, mas não seja brega, que às vezes, né, isso vai fazer ela se afastar de você. A terceira coisa que você não deve fazer quando você está afim de alguém é forçar a pessoa a te conhecer. Forçar a pessoa a gostar de você. E sim, isso já aconteceu comigo e foi ridículo, assim. Eu até pensei duas vezes antes de falar isso pra vocês, mas eu vou falar porque, né, eu preciso orientar vocês a não fazerem isso, porque foi vergonha demais. Eu não quero que vocês façam por isso, gente. O que eu fiz? Quando eu estava no meu namoro super espetacular de 30 dias que eu chorei, os 30 dias que eu passei dentro desse relacionamento, como vocês bem sabem aqui, gente, eu vi que o menino não gostava de mim. E eu queria, entendeu, tipo assim, mostrar que eu era legal. Eu queria forçar, tipo, não, mas eu sou legal, você tem que gostar de mim. E sabe o que eu fazia? Ele também fazia isso, mas eu acho que eu ainda era pior. Gente, eu juro, eu fiz isso. Eu fiz. Eu mandei pra ele uma enquete, fiz uma enquete. Uma enquete ridícula, uma enquete. Sabe aquelas enquetes que a gente fazia? Ah, eu não sei se vocês são dessa época, né? Ai, gente, meu Deus, como é duro, né, ser velha. Aquela enquete, gente, perguntando assim: qual é a sua cor favorita? Qual é a sua música favorita? Qual é a sua banda favorita? Qual é a sua comida favorita? Qual é o seu jogo favorito? Gente, perguntando, porque, tipo assim, a coisa não fluía naturalmente e eu queria, sabe, ficar assim, forçando mesmo a ele gostar de mim, tentar mentir aqui pro meu subconsciente que eu realmente gostava dele. E ele fazia as coisas pra mim também, levar um chocolatinho, levar uma coisa ali, escrevia te amo, I love you. E, tipo assim, não amava coisa nenhuma, gente. Não amava coisa nenhuma. Então eu também ficava, sabe, brincando ali com meus sentimentos. E isso, não faça isso. Não faça isso. Não force alguém a gostar de você. Não vale a pena você gastar tempo com uma pessoa que não quer gastar tempo com você, né? Não trate como prioridade. A gente trata como opção. Se essa pessoa não gosta de você, se valorize. Se valorize. Não tenha vergonha de se valorizar. Tenha vergonha de passar essas humilhações aí que eu passei, né, pra pessoa gostar de você. Realmente Deus tem o melhor pra você. Siga a vida. E a quarta e última coisa que você não deve fazer quando está afim de alguém é fazer joguinho de difícil, né? Às vezes a gente vê nos vídeos de filmes de comédia romântica esse joguinho, tipo assim, ah, será que ele vai me ligar no dia seguinte? Aí, ai meu Deus, mas ele não vai me ligar. Ai, gente, não faça joguinho com as pessoas, isso é muito feio, isso é enganação, sabe? Você não precisa ficar se fazendo de difícil, não existe isso, gente. Se você está interessado pela pessoa, isso tanto para meninos quanto para meninas serve, demonstre. Sabe, claro, não sendo a chata das mensagens, não sendo chato das mensagens, mas demonstre pra pessoa, sabe? Realmente mostre que você quer uma coisa séria, que você quer gastar um tempo. O tempo que é a coisa mais preciosa com essa pessoa. É claro que tem que dizer assim, o menino mandou isso. Ai meu Deus, oi, já mandou, ai meu Deus do céu, tô tudo desesperado. Não, ele mandou mensagem pra mim. É, amiga, o que que ele mandou? Não, oi, tudo bem. E eu tenho que responder rápido, porque se eu não responder rápido, ele vai achar que eu não estou interessada nele, mas só me calma, pelo amor de Deus, gente. O segredo da coisa é você ser natural, deixar as coisas acontecerem naturalmente, gente. Não fique desesperado. Responda, dê atenção. Mas não precisa tornar cada mensagem um evento, assim, uma Copa do Mundo, porque não é. Calma, calma. Você tá só dando os primeiros passos, entendeu?
Então, eu espero que essas dicas tenham te ajudado. Me fala aqui mais dicas, se você tem alguma aí do que não fazer quando está afim de alguém. Se tiver alguma dúvida, me deixa aqui que eu vou adorar responder vocês. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!